Oi, aqui eu tinha encontrado uma enguia, Mirikites ocellatus. Eu consegui gravar ela e eu vou mostrar pra vocês, contando um pouquinho sobre ela. Aqui, enquanto eu estava nadando em águas rasas, a uma profundidade mais ou menos 1,70 m, eu consegui encontrar essa Mirikites ocellatus adulta, que tinha aproximadamente 1,10 m de comprimento. Enquanto eu estava gravando, ela era totalmente indiferente sobre a minha presença, o que é interessante, já que eu pude fazer várias gravações bem próximas a ela de seu comportamento, que é diurno, onde ela ia serpenteando entre as pedras, que, para alguém desavisado, pode parecer com uma moreia ou cobra marinha. Mesmo elas sendo dóceis, eu não recomendo tocar nelas, já que isso pode as estressar, fazendo com que elas fujam. Elas podem receber o nome de Moreia Mirikites. Esse nome não está certo, já que são enguias, não moreias. Entre enguias, moreias e cobras marinhas, existe muita confusão, então eu vou falar um pouco de suas diferenças. Entre as enguias e moreias, pode-se ver a diferença em sua forma geral. As enguias possuem pequenas barbatanas, já as moreias não têm, e a enguia Mirikites tem pequenas estruturas perto de sua boca, que usam para procurar alimento. As cobras marinhas, em primeiro lugar, não existem no Oceano Atlântico, ou seja, não existem na costa do Brasil. Mas pode ver pelas suas cores, que entre esses três animais, todos têm seus próprios padrões de cores. Essas enguias, no caso, possuem um tom de bege, com bolinhas roxas com centro claro. Elas se alimentam principalmente de pequenos crustáceos, que ela consegue ao mexer na areia. Esses seriam a sua preferência por estarem por onde elas ficam, em águas rasas. Até consegui fazer uma gravação dela colocando sua cabeça embaixo da areia, onde eu suponho que ela estava procurando por alimento. That I was your world.